Boa tarde, pessoal. Vim dar uma pescadinha hoje. Tem uma lá, outra lá, mais uma aqui, mais duas ali do meu companheiro. Nós tá vendo se sai alguma coisinha hoje. Faz dia já que eu não coloco nenhum shorts lá, nenhum vídeo. Tá bem corrido. Essa lagoinha nós tá conhecendo ela hoje. Vamos ver se sai umas traíras aqui.